Timor-Leste rezistă un paciente pozitiv COVID să nu lăsă în sienă în Ida. Paciente ne emas transferu, ne betamă mai teritoriul Timor-Leste iar lor să nu lăsă în oală. Fulang novembru tinangne. Coordenadora geral de gestão e prevenção COVID-19 recenseia Iha Timor-Leste Odete Vegas durante a conferência imprensa quarta-feira semana e a Palácio de Cinzas de lhe informa. Paciente positivo foi dado do Nulo recen Lima, halo viagem Husi Uganda para Dubai e Loro Sanulo recen em fulo novembro. No Husi Dubai continua viagem para Malásia e Loro Sanulo recen hito fulo novembro. No Husi Malásia mai dili e Loro Sanulo recen walo fulo novembro. Ter mais explicação completo. Dia 2 de dezembro, e para que eu ia fazer casa fúmida. Cidadão que vem mandar reta casa positivo, é uma sexo masculino, idade 35 anos, viagem Rússia, Uganda, dia 16 de novembro, livro se Dubai, mais da Malásia, Rafael, Tama de Timor-Leste, e 18 de novembro. Cidadão nem Hamuto com passageiros, 63 pessoas. Cidadão na Bema correta, teste positivo, felizmente nela ainda sintomas, e tabulo assintomático, na Bema ela ainda em semanas, lá ainda bem, lá ainda cada vez bom, ou cada vez para colar. E cidadãs na Ita, onde está saindo, nunca vai ir para a Veracruz, por causa da observação durante o tempo de ver na cá, determina qual é o negativo da lua, não foi cidadão na Vera Sai. É a pena da data agora, no caso positivo, é mais estrangeiro, e quer ver o que é o que não, quer ver a informação de todos os felizmente, ele está na país e está se dando reta, problema sério que está na saúde. E está precisa congratular. Vai, está voltando, meu esforço, vai estar governo, parlamento, sociedade civil, igreja, componentes de todo, inclui para ser inicia, né, bem contribuir e também tá, caso sobre matama e positivo, maioria, caso não tenha marcado, mais me será eu. Significa, estou agora, Timor-Leste, será dia, caso não tenha marcado, e está radente cada dia transmissão do carro. E também, sucesso bom de levar e também a raiva. Vai ter povo e vai ter outro. Reportagem TVA.